Feliz aniversário, professor, que veio de bate-bola da Bahia ao Maraca. O Mengão te chamou e hoje a nação te abraça. Que tenha um lindo dia, professor, e Deus lhe abençoe, sua família é feliz. Obrigado, Pedroca e Lala, que nos deram um canal raiz. Com essa pandemia fecharam Maraca, pensamos nossa festa está adiada. E não fui só eu quem teve essa dor no coração. De certo essa torcida conta com você, que vibra como a gente, você vai entender. Gritar na arquibancada pra você saber: Mengão, eu não te esqueci. Quem sabe as coisas mudem no ano que vem, poder voltar aos jogos para o nosso bem. Seja como for, o Mengão vai ser sempre o nosso amor. Feliz aniversário, professor, que veio de bate-bola da Bahia ao Maraca. O Mengão te chamou e hoje a nação te abraça. Que tenha um lindo dia, professor, e Deus lhe abençoe, sua família feliz. Obrigado, Pedroca e Lala, que nos deram um canal raiz. Alô, nação, conexão. Salve, salve, prof. Singela homenagem nossa, grupo Membros Live, do seu aniversário. A composição minha do Aguinaldo, a voz linda da Ana Borges, a participação da nossa diretoria. Feliz aniversário, professor. Tamo junto.